Ótima tarde, meus patrícios. Gente, eu sou Praça de 97, sou soldado reformado, para quem serviu. E eu queria só dar um testemunho que ano passado, 7 de setembro ano passado, uma semana antes, na verdade, eu reparei que eu não via uma bandeirinha sendo vendida nas lojas e no comércio. Ninguém falava de 7 de setembro. No dia 7, que é uma segunda-feira, eu fui para frente do West Shopping de Ocidente, coloquei a bandeira do Brasil, uma armação, e passei o balão, quer tirar uma foto com a bandeira do Brasil? Todo mundo me olhando, pô, você é maluco. Alguns outros falaram, sim, sim, eu falo, 7 de setembro é hoje. Ah, é. E olha a diferença de hoje. Então, na verdade, para que alguma coisa seja feita de positivo, tem que ter o caos. Para que a gente acorde. E demoramos, infelizmente, para acordar. Eu levei 16 anos para ser reformado. Agora eu levei 16 anos para ser reformado. O governo do PT, porque eu dava apoio para o exército, fica tirando o exército das Forças Armadas. Porque eles têm medo da nossa força. Sendo que a força do exército vem do povo. E nós somos a maioria. Estamos numa democracia? Não estamos numa democracia? Se é uma democracia, somos a maioria. Então não temos que ser comandados por uma minoria que quer enfiar pra gente daquilo que a gente ganha. Dominando a mente da nossa criança. Tá certo, gente? Então, muito obrigado. Com vocês hoje aqui, na presença de Deus, tá? Que Brasil acima de tudo, Deus acima de tudo. Obrigado.